eu quero as duas mãos lá em cima, bem geral. Levanta a mão, bem. Bem alto. Vem, ó. Zona Leste quer se ver aqui na seta acontecer. Vai morrer ou vai matar? Se acontecer, você tem que se movimentar. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer, vai matar. Tudo pela arte. Tudo pela arte. Tudo pela arte. Tudo pela arte. Sabe que aqui eu proponho. Eu sou um urso, comecei a hibernar. No momento que eu comecei a viver meu sonho. Essa é a fita, você tem que estar em movimento. Esse é o talento. Só que o meu argumento é que eu tô parado, movimentando em pensamento. Tio, a minha mente nunca para. A minha cultura nunca foi rasa. Por isso o black arrasa. Mano, manda vir e vir para casa. Ele não disfarça, sabe que nós não é farsa. Sabe que mano, esse que é o talento. Só que você fica depois de mandar a base fora. Só que comparo com o meu, você nunca tem argumento. Eu também não sou rasa, não preciso de acelerar pro teu argumento. Porque na batalha cê sabe que eu derramo o meu sentimento. Eu derramei o sentimento, porque eu tenho o meu legado. Meu sentimento ele é abissal e nessa batalha cê morre afogado. Você não precisa acelerar, isso é verdade. Eu tô acelerando, só que o beco rápido é atualizado. Que eu sou pica e tô cega, não tem só velocidade. Tio, essa aqui é a permissão. Por isso meu parceiro black de não morre nunca. E pode ver minha corrida, eu faço as melhores curvas. Até em dia de chuva. Até em dia de chuva, porque daí você entra pra história. Só que você quer viver mais um pouco, ou você só quer viver na memória. Eu lembrei que você tava sonhando, só que na rua eu sou atropelo. Ele tá vivendo um sonho na curva, com atenção cega, direto pro pesadelo. Mas sabe, nós do amarela. Me comparei com o Ayrton Senna e falei da curva que ele morreu dela. Mas tá ligado, meu mano, que é no Ayrton Senna que eu aposto. Porque eu prefiro morrer fazendo o que eu amo do que viver fazendo o que eu não gosto. Então é isso. Uou! Fechou, fechou, mexendo no máximo respeito. Uma salva de palmas pra essa batalha aí, família. Palminhas, palminhas, palminhas. É a Conferência Leste, essa é a terceira rodada, estamos na segunda fase. E começou a data no Cora Vic V. Achei que ela foi esperando passar muito barulho. Diferentemente, o Jasmine que respondeu foi o Black Z, passa muito barulho. Jurados no 3, 2, 1. Jurados de batom, vou voltar com vocês. Ó. Levanta a mão lá em cima, quem curtiu as rimas da Vic V que tá do meu lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, é isso, 34 é seu número. Levanta a mão lá em cima, grito de acima do Black J que tá do meu lado direito, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, é isso. Vic me levou ao primeiro round, mas não está perdido, porque é tudo que vai. Porque é tudo que vai. Porque é tudo que vai. Não. Volta com as mãos em cima, então, em geral. Aí, família, licença aqui. Eu duvido vocês virem com as duas mãos lá em cima. Duvido, duvido, geral, vir com as duas mãos lá em cima. Olha pra pessoa que tá do seu lado e fala, vem com a mão lá em cima, caralho. É a conferência. Parceiro, eu sou BTM, parti pro combate, representando a batalha da arte. Seu level é easy, meu level é hard também. Tio, eu vou dar a volta por cima, até porque eu tenho disciplina. Que você tem um dobro de pensamento que não conclui o black de enxagar na rima. Tio, eu sei que eu vou encaixando, mano, sabe que eu vou fazendo o ataque pronto. Por isso que aqui eu tô pronto, mano, que eu sou muito mamão. Você pode até vir comigo, mas eu vou te bater, tio. Você gostou? Pode falar que o MC que tem ideia e flow. Tem ideia e flow, mas pra mim você é capaz. Ele dá volta por cima,
beleza, vou pra arte, mano, progresso é o de Fortaleza. Só que vou, cê falou que eu não sou Aladim, por isso vira meu fã. Não sou Aladim porque eu vivo na selva com os Red Rock que eu bato pra Tarzan. Você é Tarzan, mas você vai dar dó, porque cê sabe que eu não bebo goró. Quando eu vou rimando isso eu nunca tô só. Se cortar é bem mais fácil do que cortar um cipó. Você não bebe um goró, eu só faço poesia. Independente se você bebesse, parceira, eu nunca criticaria. Até porque eu não rimo por moda, então veja aqui dialoga. Alguns bebe, alguns fuma e alguns rima. Cada um com a tua droga. Cada um com a tua droga, com aquilo que te vicia. Alguns pega a droga, eu injeto poesia. Você pode entender que aqui é o combate. Eu tô me picotando em todo meu corpo, tem um ponto meu de arte. Tem um pouquinho de arte, então vê se dialoga. Porque arte é o resquício, se escala o vício também é uma droga. Tio, cê tá ligada, parceira, que eu nunca vou mandar rima feia. E quando fala heroína, eu lembro da que tem em casa, não que tem dentro da feia. Cada um tem a heroína que escolhe, mas sabe que eu sou sobre, eu nunca contei com engove. Eu nunca vou morrer, eu nunca te dou a míngua. Eu me uso LSD, eu tenho punch na minha língua. Dois! Isso, atenção, que é votação. Quem começou a casar no segundo round foi o Black Jay. Achou que ele foi superior, passa muito barulho. A Big Jay finalizou, achou que ela foi superior, passa muito barulho. Vocês, Vic me levou, mas tem jurados no 3, 2, 1. É isso, Vic me próxima fase. É muito barulho para o Black Jay.